Jackie Briggs, Aaron Black, fight.
agora, calma. Finish her. Aaron Black wins. Round one. Fight. Pare de sangrar e fique em pé. Round 2. Fight!
perdendo. Final round, fight! Tá se divertindo? Round 2. Fight! Por isso que tá perdendo. Round 2. Fight! Sou rápido. Come on.
felicidade é uma arma quente. Finish him! Outro dia, outra surra. Jackie wins. Avisei você. Yeah!
신다고. Fatality.